Olá, meus amigos. O professor aprovou o estado do gramado. Disse que tá tudo bem, vai ter jogo com neve e tudo, Caio. E eu tô curioso para ver qual time vai se adaptar melhor ao clima, Thiago. Hoje a técnica não vai fazer muita diferença. Chelsea contra Manchester United, Caio. Eu acho que não dá para arriscar um favorito porque classic is classic and vice versa. Eu concordo com você, Thiago. Não tem favorito, mas eu espero um jogo de muitos gols. Nos últimos anos foi assim. Tivemos até um 5-4 para o Chelsea em 2012. Toca na bola o Manchester United, tá valendo. E tá aí a escalação do Chelsea para você. E o técnico vai jogar num 4-5-1 ofensivo. Tem só um jogador lá na frente, mas esses cinco do meio de campo podem subir à vontade. E essa é a escalação do Manchester United. E a gente está vendo uma formação tática bem conservadora e clássica hoje. 4-5-1. Terry. Hazard. Pedro. William. Mata. Dá essa bola aqui, disse o marcador. Pode vir bola para a área. Manchester United pode esperar um jogo equilibrado, hein, Kai? Bateu direto! Não tinha espaço, chute bloqueado. A bola sobrou limpa para o goleiro. Presentaço para o adversário. Os visitantes que, se quiserem segurar o jogo, podem conseguir, porque eles têm a melhor defesa do campeonato. Vai ser um bom teste para essa defesa, Thiago. Tá todo mundo esperando um. Pedro! Boa defesa, sem rebote. Rooney. Perderam a bola. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Olha o cruzamento. O goleirão tá. É pênalti! Tá marcado! Tem um amarelinho por aí, amarelinho. Olha, Thiago, eu achei pouco. Um cartão vermelho não seria nenhum absurdo. Defendeu o pênalti. E deu sorte, adivinhou o que o batedor ia fazer. O Manchester United vai mandar essa bola para a área. De soco, tira o goleiro. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. O tapete verde do gramado hoje vai ficar branquinho. Caio, é verdade que congela o pé. Congela, Thiagão. Perigoso, né? Perigoso, principalmente para quem fica no banco de reservas. Roubada limpa de bola no campo de defesa. Matite. Disputa pela bola no corpo. Troca de passes para tentar. Direto pro gol. O goleiro defendeu. Mata. Martial. Bobeou e perdeu a bola na lateral. Matite. William. Diego Costa. A arrancada é boa e pode ser perigosa. E ficou na mão do goleiro. Hazard. A defesa está oferecendo muito espaço. Diego Costa. O goleiro rebateu. E ele jogou a bola para o Mato. Lingard. Valência. Rooney.
Schneiderlin. Smalling. Rooney. Wayne Rooney, que quando surgiu na Inglaterra, o apelidaram de The White Pelé. O Pelé branco. Caiu, exageraram muito, hein? Exageraram, mas se trata sem dúvida nenhuma de um grande jogador. Ganha apoio por ali, já pode soltar a bola. Mata! Não entra aqui, defesa! Escanteio para o Manchester United. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Finalização completamente torta, que coisa horrível. Matic. Caio Ribeiro, o Brasil teve muito a ver com o renascimento recente do Chelsea. Vários jogadores nossos se destacaram por lá. Um monte, Thiago. Começando pelo Davi Luiz e pelo Ramires, que foram fundamentais no primeiro título europeu da história do Chelsea, em 2012. Rooney. Lingard. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Arriscou. Deve estar difícil até de parar em pé com tanta neve. Para que finalizar desse jeito? A condição do gramado atrapalhou sim, Thiago. Mas mesmo assim não era gol para perder. Cesc Fabregas. Diego Costa. E a gente tá vendo aí o gol por outro ângulo e a neve teve influência, hein, Caio? Também acho, Thiagão. Fica difícil de visualizar, enxergar bem o lance com essa neve toda. Show de imagens pra você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. Agora o Chelsea tá na frente. O jogo terá acréscimo de 3 minutos. Hazard. Cesc Fabregas. Bem na roubada de bola. E ele tira a bola de lá. Fim de... E começa o segundo tempo com o Chelsea em vantagem. O time vai jogar por uma bola para decidir esse jogo, Thiagão. Mata. Valência. O jogo segue. Vantagem para o Manchester United. Schneiderlin. Rooney. Smalling. Cahill. Hazard. Como você usaria o Eden Hazard no seu time, Caio? A jogada pode ser boa. Tentativa do gol. Courtois, sempre ele, mais uma vez salvando o time. Pelo jeito, o goleiro vai garantir o bicho do time hoje, Thiago. Não passa nada. E o goleiro pega depois do escanteio. Diego Costa. Bateu! É caixa, é caixa, é caixa! É gol! A reação antes parecia difícil. Agora tá impossível. O time sobra em campo. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Mata. Bola aberta na lateral.
Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Schneiderlin. Foi bem nela, ficou com a bola. Mata. Rooney. O Wayne Rooney deu uma esfriada na cabeça ultimamente, né, Caio? Depois que ele colocou cabelo novo, ele deu uma relaxada, parece. Você é maldoso, Thiagão. É um craque, joga muito. Hazard. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. Ah, na neve fica mais bonito. Belo carrinho. Lindo salto pra desviar do carrinho. Tentou pro... Rooney! Mandou de cabeça e é gol! Gol! Martelaram o coitado do goleiro até a bola entrar, Caio. E que ninguém reclame dele, Thiagão. Até agora ele tava fechando o gol. O problema é da defesa, tá dando muito espaço. Ele teve muita liberdade para cabecear. O goleiro não teve culpa não, Thiago. William. Ivanovic. Cahill. Pedro. Usa o corpo para evitar o desarme. A bola estava viva e o Manchester United retoma a posse. Valeu o esforço para fazer o corte. Blind. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Faltou capricho perder a bola. E o equilíbrio do jogo aparece nos números, principalmente da posse de bola, olha só. E eu imagino que vai continuar assim até o final. Dificilmente um dos times vai começar a dominar o jogo. Mata. Schneiderlin. Rooney. Hazard. Cesc Fabregas. E aí tem falta contra o Manchester United. Abdul Baba. Bola pela linha de lado, é lateral para o Chelsea. Oscar. Abdul Baba. Cesc Fabregas. Jogar na neve não é brincadeira. Olha como ele pegou mal nessa bola. O campo tá um sabão, Thiago. Deve estar muito difícil de buscar o melhor apoio para bater no gol. Vai bem o goleiro para evitar o gol no escanteio. E o estádio virou uma panela de pressão, Caio Ribeiro. Thiagão, a torcida está fazendo a parte dela. Agora falta o time aproveitar a chance dentro de campo. Carrick. Eles tocam a bola. Esperam o melhor momento para dar o bote. Lance perigoso. E essa saiu. Mas o time está pressionando, Caio. Eles têm que atacar mesmo, Thiago. Estão perdendo o jogo. Blind. Cruzamento feito. É pênalti. Que presentão da defesa.
pênalti! Caio, eles podem ter jogado fora a vitória. E não dá nem para reclamar do juiz. O pênalti foi claríssimo. Simplesmente impossível não marcar falta num carrinho assim, horroroso. No replay, deu para ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago. Falta clara. É Cássio, é Cássio, é gol! De pênalti! Colocou a bola na marca do pênalti, bateu e saiu pro abraço. Simples assim. O pênalti fica mais fácil para quem sabe bater na bola, Thiago. Foi uma cobrança muito tranquila do Rooney. Reação histórica, tudo igual no placar. A arbitragem vai acrescentar 3 minutos ao tempo regulamentar. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Hazard. Mandou direto, passou muito, muito, muito perto, o jogo seria outro. E é difícil criticar o jogador porque ele não foi mal no lance, mas esse gol pode sim fazer muita falta no final. Ander Herrera, Valencia. Tá valendo tudo isso aí, roubou a bola. Fim dos 90 minutos. Placar empatado.